Tá tudo bem, amor? Tá bem, não. Ó, tipo uma clareira, ó. Ó, fechado e tal. Ó, a rua é ali, ó. Ali é a rua. Aí eu subi por aqui. Ó, tá fechado, ó. Aí tem essa abertura lá daquele lado lá onde a gente tá, ó. Tal. Tal, fechado. Ó, fechado, ó. Ó que da hora. Ó que da hora, que da hora, que da hora, que da hora. Nossa, esse vídeo vai ficar muito legal. Tomara que não fique a faixa verde. Nossa, fiquei até tonto. Ó, tá. Eita,